Boa noite a todos. Bom, então, dando início à nossa Semana do Meio Ambiente, eu vou me apresentar para quem ainda não me conhece. Meu nome é Kathleen Tse, eu sou engenheira ambiental e sanitarista, mestre em saúde e meio ambiente pela Univille, e eu atuo como assessora ambiental da Univille, estando atualmente a serviço do Comitê Itapocu, e serei responsável pela mediação da nossa webinar de hoje. Primeiramente, em nome do Comitê Itapocu e da Univille Universidade, eu gostaria de agradecer a presença de todos que estão prestigiando o nosso evento. E hoje nós iremos, então, dar início a uma série de webinars da nossa Semana do Meio Ambiente 2021 do Comitê Itapocu, que é em alusão ao Dia Mundial do Meio Ambiente, que aconteceu no nosso último sábado, dia 5 de junho. Então, né, só um breve histórico, né, sobre o Dia Mundial do Meio Ambiente. Lá em 1972, no dia 5 de junho, a Organização das Nações Unidas, a ONU, realizou a Conferência de Estocolmo na Suécia, que foi um grande marco na época, pois foi o primeiro, né, evento em que vários países do mundo se reuniram para começar a discutir questões relacionadas ao meio ambiente. E foi quando, né, o ser humano começou a se preocupar com o uso racional dos recursos naturais, pois, né, começou a perceber que eles não são infinitos. Então, como esse evento começou no dia 5 de junho, ficou marcado, né, que o Dia Mundial do Meio Ambiente é nessa ocasião. Então, essa data é uma data de extrema importância para nós refletirmos a respeito do uso dos recursos naturais e da necessidade de nós conservá-los, garantindo então, né, um futuro sustentável para o planeta Terra e para todos os seres vivos. Então, dando a abertura, né, a esse evento, eu convido agora o presidente do Comitê Itapocu, o senhor Hector Silvio Haverhoff, para realizar uma fala. Eu vou fazer só uma breve apresentação do nosso presidente, para quem ainda não o conhece. Hector Silvio Haverhoff possui graduação em agronomia pela Universidade do Estado de Santa Catarina e especialização em produção de sementes de arroz pela Universidade Federal de Pelotas, UFPEL. Teve empresa de assistência técnica, trabalhou nas prefeituras municipais de Mirim Doce e de Irati, e desde 2002 trabalha na Empresa de Pesquisa Agropecuária e Extensão Rural de Santa Catarina, a EPAGRE, onde iniciou como extensionista rural nos escritórios municipais de Irati e Massaranduba. Em 2015, ele assumiu a função de coordenador de projetos da EPAGRE na região litoral norte de Santa Catarina. E em 2017, assumiu a sua atual função de gerente regional na gerência regional da EPAGRE de Joinville. Tem experiência na área de agronomia, com ênfase em extensão rural, atuando principalmente nos temas impacto ambiental, arroz, microbacias hidrográficas e crédito rural. É membro do Comitê Itapocu como representante titular da EPAGRE e, em maio de 2021, foi eleito e empossado para o cargo de presidente do Comitê para a gestão 2021 a 2023. Então, presidente Hector, seja muito bem-vindo. É um prazer tê-lo aqui conosco essa noite. E agora eu passo a palavra para você. Boa noite, Kathleen. Boa noite, participantes dessa webinar. Nesta Semana do Meio Ambiente, né, que tem como tema de debate a restauração, né, primeiro a informação a gente traz, né, da não restauração, mas reestruturação do Comitê de Bacia Hidrográfica do Rio Itapocu, né, que recentemente teve a alteração do número de entidades, né, reduzindo para 30 entidades, sendo 12 representando os usuários, 12 representando a sociedade civil e 6 órgãos governamentais, estaduais e federais. E nessa reestruturação, metade praticamente das entidades foram alteradas, são novas entidades fazendo parte do comitê, que tem a sua importância no trabalho de gestão da água, mediação de conflitos dentro da bacia do Itapocu.
Não temos como imaginar o mundo atual sem o uso de madeiras, de alimentos, de extração de minerais, de água, de uso de água nas diversas atividades. Porém, devemos usar dos conhecimentos que a humanidade já dispõe para fazer isso da melhor forma possível, atendendo a todos, restaurando os prejuízos que são intrínsecos de cada exploração, de cada atividade, e agindo da melhor forma para minimizar os impactos, reduzindo a necessidade de insumos finitos, né? E mantendo e melhorando a qualidade e a quantidade, principalmente da água potável, dos mananciais onde nós residimos, onde nós vivemos. Cada ação nossa, desde um simples usar de um vaso sanitário, né, que muitas vezes se pensa em coisas grandes, mas cada um de nós tem a sua atividade, tudo que a gente faz tem algum reflexo no meio ambiente, traz os impactos e deve ser pensado formas de minimizar esse impacto. E daí atividades como educação ambiental, como saneamento básico, como pagamento por serviços ambientais, são temas que cada vez mais estarão presentes e vão ser tratados durante essa Semana do Meio Ambiente nos webinars que vão ser trazidos pelo Comitê da Bacia do Itapucu para discussão com a comunidade. Temos cidades como Jaraguá do Sul, por exemplo, que é a cidade sede do comitê, que tem um alto índice de tratamento de água, tratamento de esgoto, mas infelizmente ela é quase que uma exceção. A maioria das cidades brasileiras, e não é diferente aqui no sul do Brasil, elas estão com um baixo índice, principalmente tratamento de esgoto. Né? Muitas cidades com tratamento simples, ou mesmo sem tratamento, ou com tratamento muito antigo, sem manutenção, e que não traz o resultado que deveria trazer, né, no tratamento dos esgotos, e acaba trazendo a contaminação, a poluição para os rios. Né? Esse é um assunto que vai ser tratado pela professora Terezinha, na noite de hoje, que tem muito conhecimento nessa área e poderá trazer aí várias possibilidades de como minimizar esses impactos, trabalhando de forma mais adequada, a humanidade trabalhando da forma mais adequada, e, por consequência, os moradores, a população da Bacia do Itapucu, fazer da melhor forma o uso das águas, dos recursos naturais, e impactando menos o ambiente dentro da forma que for possível. Cada um de nós, como parte, trabalhamos parte da sociedade, nós devemos fazer a nossa parte, mas também nós devemos trabalhar junto e cobrar dos organismos públicos, né, que são da sociedade, né, prefeituras, governo de estado, as empresas do governo de estado, das prefeituras, do governo federal, trabalharmos para buscar soluções, né, para minimizar esses impactos que nós pessoas trazemos ao meio ambiente e, com isso, dar condições para que as populações futuras tenham melhores estruturas para a humanidade continuar sobrevivendo, né, vivendo na Terra com a melhor qualidade de vida possível. Kathleen, muito obrigado pelo espaço e que tenhamos, com esses webinars, boas atividades durante essa semana, né, começou já no dia de ontem, né, e vai durante a semana os trabalhos, e que isso ajude a nós, seres humanos, pensar um pouco mais sobre a nossa ação na Terra e como podemos, da melhor forma, usar o que tem disponível de recursos naturais e deixar, pensando também nas futuras gerações, água, vegetação, minerais e tudo o resto que tem disponível na Terra, outras gerações também poderem usufruir. Muito boa noite e aproveitem muito a palestra da professora Terezinha agora na sequência. Muito obrigada, Hector, pela sua palavra, muito importante, né, a sua fala. Então, está oficialmente aberta, né, a Semana do Meio Ambiente 2021 do Comitê. Como o Hector mencionou, o tema, né, desse ano é restauração de ecossistemas. Em 2021, a Organização das Nações Unidas lançou a década da restauração de ecossistemas, e então, pensando nisso, o comitê utilizou como tema
restauração de ecossistemas para um futuro sustentável, né? Ou seja, para assegurar, né, que esses recursos possam ser utilizados não somente pela gente, mas também para as futuras gerações. Então, daremos início ao webinar de hoje, que se intitula Saneamento Básico e Saúde. Sintam-se à vontade para interagirem. Vocês podem estar enviando perguntas e comentários através do nosso chat do YouTube. E após a apresentação da nossa palestrante, serão respondidos todos os questionamentos enviados ao longo da apresentação dela. Nós ressaltamos que há uma lista de presença do evento e ela está disponível no chat através de um link aqui no canto esquerdo da tela. Então, é só vocês clicarem no link e estar respondendo, né, esse questionário para estar registrando a sua presença no evento de hoje. Então, convido para realizar a primeira apresentação da noite a professora doutora Terezinha Maria Novaes de Oliveira. Então, apresentando um pouco sobre a nossa palestrante. Terezinha Maria Novaes de Oliveira possui graduação em Engenharia Sanitária pela Universidade Federal de Santa Catarina, UFSC, mestrado em Engenharia de Produção pela UFSC, doutorado em Engenharia de Produção na área de Concentração Gestão Ambiental pela UFSC, pós-doutorado na Faculdade de Engenharia da Universidade do Porto, FEUP, no Departamento de Engenharia Civil, Instituto de Hidráulica e Recursos Hídricos. Trabalha com pesquisa e extensão na área de engenharia sanitária e ambiental, com ênfase em gestão e toxicologia ambiental, voltada principalmente para os temas qualidade das águas, gestão de recursos hídricos, poluição marinha, nanotoxicologia, ecotoxicologia, gestão ambiental, saúde ambiental e gestão e reaproveitamento de resíduos sólidos, coordenando projetos CAPES, FAPESC, FINEP, entre outros órgãos de fomento. Atualmente é vice-reitora da Universidade da Região de Joinville, a Univille, onde também atua como professora no curso de graduação em Engenharia Ambiental e Sanitária e no mestrado e doutorado do Programa de Pós-Graduação em Saúde e Meio Ambiente. É coordenadora da entidade executiva do Comitê Babitonga e do Comitê Itapocu. Então, professora Terezinha, seja muito bem-vinda. Passo a palavra para você. Deixa eu abrir meu microfone. Muito obrigada, Kathleen. Obrigada ao Comitê Itapocu pelo convite para podermos falar um pouco hoje sobre saneamento e saúde, né? Uma temática bastante importante. Eu agradeço também a abertura e as belas palavras aí do professor, do Hector, né, presidente do comitê, bem engajado e empenhado nas questões importantes que nós temos discutido em torno da gestão de recursos hídricos. Então, o Comitê Itapocu tem o seu trabalho já de anos, tem seu plano de gerenciamento, né, de recursos hídricos, plano diretor de recursos hídricos, e tem a entidade executiva, né, há 3 anos, o governo do estado via SDS, né, Secretaria de Desenvolvimento Econômico, mudou o sistema de gerenciamento da parte executiva das ações do comitê, criando entidades executivas para a realização dessas ações, e atualmente eu estou coordenando a entidade executiva que atua com os comitês da bacia hidrográfica dos rios Cubatão e Cachoeira, que atualmente é a bacia, é o comitê Babitonga, porque vai agora encampar o complexo hidrológico da Baía da Babitonga, e também o comitê Itapocu. Então, a entidade executiva Univille é que vem fazendo, então, a gestão executiva das ações do comitê, participando efetivamente aí das ações, principalmente agora da Semana do Meio Ambiente. Então, hoje, como entidade executiva, nós temos
um trabalho aqui nessa Semana do Meio Ambiente com o Comitê Itapocu e com o Comitê Babitonga. E eu vou, então, compartilhar a minha tela aqui para começar a falar, então, sobre a temática de hoje, né? Eu, antes disso, quero agradecer também a Kathleen e ao Jean, que organizaram, né, a parte executiva aqui das apresentações, né, e ao comitê que propiciou essa semana. Então, vamos lá. Se vocês estão vendo a tela, vocês, eu não vejo mais agora a minha imagem, eu vejo a tela, e se tiver qualquer problema, vocês avisam ali no YouTube ou em algum outro meio de comunicação, que a Kathleen e o Jean resolvem os problemas. Então, nós fomos convidados para falar de saneamento básico e saúde, né? E eu começo, então, né, como sempre, falando do o que é saneamento, né, e o que é saúde, né, qual é essa relação, desde quando essa relação ela aparece, né? Então, saneamento, conjunto de medidas que visa preservar ou modificar as condições do meio ambiente com a finalidade de prevenir doenças e promover a saúde. Então, todas as ações de saneamento, elas não são simples ações de saneamento no sentido de estrutura física, tubulação, encanamentos, né? Ou mesmo relacionadas aos resíduos, mas elas têm como objetivo, né, modificar as condições daquele ambiente com a finalidade de prevenir doenças e promover saúde, melhorar a qualidade de vida da população e a produtividade do indivíduo, facilitar a atividade econômica. Porque, vejam, a gente vai ver isso já um pouquinho mais à frente, né? Por que que eu estou colocando aqui, por que que fala em melhorar a qualidade de vida da população e a produtividade do indivíduo? Porque, por conta de doenças de veiculação hídrica, existem também muitas ausências do trabalho, muitos problemas relacionados a doenças que fazem com que as pessoas percam, então, a produtividade. Então, isso também é ruim para a questão econômica, além de outros fatos, que é o investimento em tratamento, tudo isso mexe com a economia de um país, né? Então, esse é o conceito de saneamento. Saúde, então, é um estado de completo bem-estar físico, mental e social, e não apenas a ausência de doenças, né? Então, esse é esse conceito, ele até vem sendo discutido, né? É um estado de completo bem-estar físico, mental e social, não apenas a ausência de doenças. Mas quando ele diz não apenas a ausência de doença, é que a ausência de doença é básico, né? A pessoa está doente, ela tem um problema relacionado à saúde. Então, o saneamento é para prevenir doenças e promover a saúde. E o conceito de saúde, além de ausência de doença, é um estado de completo bem-estar físico e mental. Então, ali a gente já vê duas fortes ligações, né? E dois fortes objetivos que são muito próximos, mas que a gente vai ver ao longo da apresentação, que precisam estar mais próximos do ponto de vista da gestão. Então, se nós olharmos a lei do saneamento básico, não a última aqui, não o marco legal, mas no próprio marco legal a gente já tem isso, né? Que fala o quê? O que é saneamento básico, né? A gente está falando saneamento básico e saúde. O que seria? O que é contemplado na questão do saneamento básico? Abastecimento de água, né, com as instalações necessárias para o abastecimento público de água potável, esgotamento sanitário, contemplando coleta, transporte, tratamento final, né, desse esgoto sanitário,
limpeza urbana e manejo de resíduos sólidos. A gente sabe que a questão dos resíduos sólidos já foi palco de sérios problemas de saúde no mundo, né? Desde a Idade Média e várias doenças em cidades por conta de um existiram por conta de um manejo inadequado de resíduos sólidos, então, né? E a drenagem urbana, bastante importante, né? E que muitas vezes a gente não considera, né? Quando fala de saneamento básico, a gente pensa em água, esgoto e lixo, né? Resíduo sólido. Mas a drenagem urbana faz parte, né? Do saneamento, das operações de saneamento básico, a gente vai ver o porquê disso. No artigo 2º da Lei do Saneamento, e mesmo no marco legal, agora, se fala em universalização do acesso. Eu peguei 3 pontos aqui, né? Então, 3 pontos dos princípios fundamentais aí do saneamento básico, que está tanto no marco legal. Universalização do acesso. Integralidade compreendida como conjunto de todas as atividades e componentes de cada um dos diversos serviços de saneamento básico, né? Então, pensando nos resíduos sólidos, no tratamento de esgoto, na água, né? E na drenagem, propiciando à população o acesso na conformidade de suas necessidades e maximizando a eficácia das ações e resultados. E o terceiro, abastecimento de água, esgotamento sanitário, limpeza urbana e manejo de resíduos sólidos realizados de forma adequada à saúde pública e à proteção do meio ambiente. Então, vejam que toda vez que se fala em saneamento básico, tem ali esse link da saúde. Porque recentemente escrevi com uma colega, professora também no nosso programa de saúde e meio ambiente, um capítulo de livros sobre saúde ambiental, e o que nós justamente colocávamos, né? Existe muito essa questão sobre o meio ambiente, né? Que para nós é fundamental, né? A questão ambiental para nós ela é indiscutível. Quando eu digo para nós, para quem? Os profissionais da área de meio ambiente, né? Não estamos aqui falando somente de um grupo, né? Porque nós temos ambientalistas e temos profissionais de meio ambiente e temos profissionais de meio ambiente que também são ambientalistas. Mas, assim, nós temos falado muito dessa importância do meio ambiente ligada à saúde, porque as pessoas estão preocupadas com a sobrevivência da humanidade, né? O planeta, ele vai ficar. Mas hoje, quando a gente fala em água, quando a gente fala em saneamento, quando a gente fala em qualidade do ar, por exemplo, a gente está falando de sobrevivência humana. Estamos falando de não adoecer. E se nós olharmos para ver assim, de que forma isso está ligado à questão do saneamento, como é que estão trabalhando isso de forma integrada? A gente vê documentos que realmente estão trabalhando a questão do saneamento básico e da saúde de forma integrada. A gente viu que as leis, de certa forma, trazem o saneamento e a saúde de forma integrada, porque ela fala da universalização do saneamento, elas falam da necessidade de se ter água para todos, a legislação, para quê? Para garantir saúde, né, para evitar doenças e garantir saúde. E os documentos básicos hoje, né, do Ministério da Saúde ou da área ambiental, fazem essa relação? Veja, se você olhar no objetivo estratégico número 15, lá do planejamento estratégico do Ministério da Saúde, tem lá objetivos estratégicos. E tem um documento que traz essas questões. O objetivo número 15 fala implementar ações de saneamento básico e saúde ambiental de forma sustentável para a promoção da saúde e redução das desigualdades sociais. Então, veja, aparece aqui o saneamento básico,
né, ou seja, implementar ações de saneamento básico e saúde ambiental num documento do Ministério da Saúde. Então, tanto a legislação como os documentos norteadores das ações governamentais, eles fazem essa necessária integração desses dois temas, né? Se nós olharmos os objetivos do desenvolvimento sustentável, também, um documento da ONU, né? Em 2015, a ONU propôs aos seus países membros uma nova agenda de desenvolvimento sustentável. Bom, esses ODSs, né? Agenda de Desenvolvimento Sustentável, essa agenda, esses objetivos do desenvolvimento sustentável, são 17, e eles tratam de temas bastante importantes, considerados no mundo, de uma maneira geral, bastante importantes. Se nós olharmos o ODS número 3, né, o objetivo do desenvolvimento sustentável número 3, fala em saúde e bem-estar. Então, assegurar uma vida saudável e promover o bem-estar para todos, em todas as idades. O objetivo número 6 fala em água potável e saneamento. Assegurar a disponibilidade e a gestão sustentável da água de saneamento para todos. Então, assim, documentos internacionais, documentos nacionais, legislação, trazem a saúde e o saneamento no seu escopo e de forma integrada. Né, a gente tem dados, né, acredito que a maioria de vocês já deve ter visto dados mostrando, né, que para cada R$1 gasto com a questão do saneamento, você economiza 4 em saúde. Então, aqui eu vou focar um pouco, até comentei com a Kathleen, né, que é a coordenadora local aí da entidade executiva nas ações do Comitê Itapocu, comentei com ela, vou focar um pouco mais na água, até porque não tem como falar de água sem falar de resíduos sólidos, sem falar de drenagem, né, sem falar de saneamento, então é praticamente falar de água, eu estou falando de todos. Rapidamente, aquela imagem que praticamente todos vocês conhecem, né, e sabemos que em termos de disponibilidade de água no planeta, a gente sabe que 97,3% é água salgada, né? Tá aí, podemos dessalinizar, podemos, mas temos recursos em todas as regiões do mundo, ou mesmo do país, para investir em dessalinização quando temos água doce, ainda em quantidade suficiente. É algo a se pensar, principalmente entendendo que há uma grande necessidade de água, né, para que a gente possa manter a saúde da população. Então, a gente olha que 2,07 está lá nas calotas polares, e água doce é apenas 0,63% da água do planeta, né? Então, está ali aquela fatia. Se nós olharmos ainda, teríamos menos água disponível, né, considerando que água em recurso hídrico superficial, eu ainda teria menos, e lagos, né, que seria mais fácil de se obter, eu tenho uma quantidade muito menor. Então, água, que é um bem essencial para a manutenção da vida no planeta, tem, mas não é tão fácil buscar, né? Como é que a gente obtém água para o consumo, né? Essa água que precisamos, que tem que ser boa, né? E que a gente precisa muito dela. Captação de água da chuva, né? Cisternas, podemos ter cisternas, captação de água da chuva, uma forma de obtenção. Mananciais subterrâneos, de fontes, de encostas, de poços, né? E mananciais superficiais, rios, lagos, reservatórios artificiais, açudes. Aí, no caso, na bacia do Itapocu, o rio Itapocu, né?
para ter um sistema coletivo. Então, aqui, qualquer ser humano, num desses três, uma dessas três formas, pode obter água para o seu consumo. Né? Hoje, a gente tem, nas grandes cidades, praticamente todas as cidades, os sistemas coletivos de abastecimento de água, que são compostos de um manancial, e eu coloquei, negritei ali, né, manancial, recurso hídrico. Por quê? Porque é importante o manancial. É dali que eu vou tirar água, né, que poderia ser a captação de água da chuva, que poderia ser um poço, que poderia ser um rio, um lago, um reservatório. Então, o manancial é um recurso hídrico. Aqui é que eu tenho que focar, principalmente se eu estou preocupado com a saúde da população. Depois eu tenho manancial, daí eu tenho a captação, que é retirar a água lá do manancial, a adução, que é transportar essa água, né, por uma adutora, e aí eu tenho tratamento, que é o conjunto de processos adotados visando transformar água bruta em água tratada, água potável, né, água boa para se beber, para utilizar. Então, aqui falando de abastecimento público de água. Eu negritei também tratamento, porque ele está completamente interligado com a qualidade do recurso hídrico que a gente tem. Quanto melhor a qualidade, o meu tratamento não precisa ser tão complexo. Quanto pior a qualidade do recurso hídrico, eu preciso de ter um tratamento cada vez mais complexo, né? Mais caro e nem sempre disponível. Tá? Depois eu tenho, tratei, aí eu vou reservar a água, né? Vou colocar água em reservatórios e rede de distribuição, distribuir a água para as populações. A legislação federal de recursos hídricos, então, que agora o que eu coloquei? O recurso hídrico é o principal, tá lá, é o manancial, dali eu tiro a água. Depois eu vou passar por um processo. E o que é que eu tenho de lei em cima disso aqui, do manancial de água? Eu tenho a Lei Federal 9433, que é a famosa Lei das Águas, de 97, né, e que institui a Política Nacional de Recursos Hídricos, cria o Sistema Nacional de Gerenciamento de Recursos Hídricos, né, regulamenta o inciso 19 do artigo 21 da Constituição Federal, né? É uma lei, mesmo que sendo de 97, considerada atual. Nós fizemos, aí já mais de 20 anos, né, da Lei de Recursos Hídricos, não tivemos muitos avanços, mas ela é uma lei ainda atual, avançada, né, muito importante para a ordenação territorial, que vocês vão ver o quanto é importante, né? Quanto isso é importante, porque principalmente porque a gente é a partir do funcionamento da legislação federal de recursos hídricos que nós vamos garantir qualidade para os nossos mananciais. Quais são os princípios básicos, então, dessa política, né? A água é um bem público, de domínio público. A adoção da bacia hidrográfica como unidade de planejamento, né? Então, tudo que a gente planejar, utilizar a bacia hidrográfica. Vou rapidamente falar ali da bacia hidrográfica, né? E o próprio presidente do comitê, o Héctor, levantou essa questão, né? Nós temos algumas questões na bacia hidrográfica, como, por exemplo, saneamento, que é alvo da nossa discussão hoje, saneamento e saúde. Temos Jaraguá com um alto índice, né, de esgoto tratado, de saneamento, mas temos outros municípios que não têm. Isso influencia nas demais cidades? Influencia. Então, a bacia hidrográfica é considerada a melhor unidade de planejamento. Vou mostrar isso na hora de falar do conceito. Então, os princípios são adoção da bacia como unidade de planejamento, usos múltiplos da água, o reconhecimento da água como um bem de valor econômico finito e vulnerável, ou seja, ele pode terminar e ele pode modificar, né?
está vulnerável a temperaturas, é vulnerável à poluição, ele está ali, tá, o rio está passando ali, qualquer momento pode acontecer alguma coisa, né? E um outro princípio é a gestão descentralizada e participativa. Nós falamos aqui algumas vezes de comitê de bacia, né? E o que, que é o comitê? Justamente uma gestão descentralizada e participativa. Os aspectos relevantes, eu trago dois aqui, tem vários, outorga, cobrança, enquadramento, ok, mas o Plano Nacional de Recursos Hídricos, elaborado por bacia e conjunto de bacia. Se vocês, né, que estão aí assistindo, que são da região da bacia do Itapocu, procurem, existe o plano diretor da bacia hidrográfica do rio Itapocu. Então, procurem conhecer esse plano, procurem ver, né, fazer com que ele seja implementado, né? O que é que o comitê propôs, o que é que as pessoas que participaram da elaboração do plano propuseram. Sistema Nacional de Informações é outro que eu considero, então, negritei aqui os dois que eu considero mais importantes, né, na lei, que é o plano. O plano é fundamental dizer, assim, o que pode, o que não pode, o que deve ser feito, né, na bacia. Quais são os conflitos que existem, né? Como descobrir, como decidir sobre esses conflitos. E o Sistema Nacional de Informação sobre os Recursos Hídricos. Como é que nós vamos saber se uma água está contaminada ou não, se não tivermos dados sobre ela, né? Como é que a gente vai saber? Então, é necessário que a gente tenha um Sistema Nacional de Informação, que tenhamos, então, para ter um sistema nacional, preciso ter um sistema por bacia, que cada bacia possa monitorar a qualidade das suas águas, para poder saber que água que a gente está oferecendo para a população, que água a gente está oferecendo para o uso da agricultura, que água a gente está oferecendo para a indústria. É necessário que a gente tenha esse sistema. Então, para isso, o governo federal, quando instituiu a Lei das Águas, já lá em 97, né? Então, criou como arranjo institucional o Conselho Nacional de Recursos Hídricos, os comitês de bacia, que é o que eu negritei aqui, agora estou assinalando, que é um órgão amplamente participativo, que o presidente colocou lá para vocês, falou da participação das pessoas, do número, né? Destinado a agir como fórum de decisão no âmbito de cada bacia hidrográfica. Quando eu falo isso, vocês precisam, que quem está aqui participando, ou é membro do comitê, ou aqueles que não sejam, entendam que o comitê é um órgão participativo, tem pessoas lá que podem decidir, né, sobre os usos das bacias hidrográficas. Então, aqui rapidamente, né, uma bacia hidrográfica, e aqui eu não estou querendo falar sobre o que é uma bacia, mas está aí um divisor de água, né, o rio principal, sempre uma bacia hidrográfica do rio Itapocu, tem como rio principal o rio Itapocu, seria, né, e aí tem seus afluentes, né, está aí vários afluentes, e os divisores de água, mas para mim, falando de saúde e saneamento, o que é que importa aqui? Importa que tudo que acontecer dentro dessa bacia vai afetar a qualidade da água deste rio principal. Tudo. Né? E quando eu falo desse tudo, eu estou falando da população e suas atividades econômicas, seja o dia a dia dos habitantes, né? A gente, desde a hora que acorda, está gerando efluente, a gente está gerando lixo. Né? Então, todas as nossas ações de alguma maneira vão afetar o rio Itapocu, no caso da bacia do Itapocu, vão afetar as águas e aí, consequentemente, a saúde da população. Tá? Então, eu falo aqui do conceito de bacia, que é uma área geográfica que drena suas águas para um rio principal, porque a gente sabe que aqui eu tenho divisor de água, se chover aqui, já não vai afetar mais essa bacia. Agora, se chover e o pingo da água cair aqui, vai afetar essa bacia. Então, e aí, o que vai acontecer? Ele vai carrear o que tiver aqui
para dentro dos rios, tá? E vai afetar quem estiver abaixo e vai ter que, nós vamos ter que ter um tratamento melhor de água, enfim. A bacia do rio Itapocu está aqui, né? Nós vamos ter aqui um rio principal, o rio Itapocu, e nós temos vários municípios. Então, quando eu falei lá, e o Héctor também falou, né, da bacia hidrográfica como unidade de planejamento, é isso, ó. Isso aqui diz tudo. Por quê? Porque quando eu planejo por bacia, eu estou trabalhando com o rio, né? Estou falando disso aqui. Ali, dentro daquilo, está toda essa... Todo isso aqui é a bacia hidrográfica do Cubatão, ou seja, do Itapocu, ou seja, tudo o que acontecer aqui dentro vai afetar o rio principal, né, que tem seus afluentes, tá? Então, e isso vai afetar a saúde da população, de alguma forma, dependendo, é claro, de como nós tratamos este ambiente, esta área. Porque o que acontecer aqui, fora da bacia, ele está numa outra altitude, ele está descendo. Então, a hora que vier uma precipitação, vai levar essa poluição, seja lá o que for que estiver acontecendo, para um outro ambiente. Agora, tudo o que acontecer dentro dessa faixa aqui, laranja, que vocês estão vendo, vai afetar toda a população que está aqui dentro dessa região, tá? E aí, o que é que a gente vê? Que nós temos vários municípios, mas o que acontecer aqui, é dentro de Joinville, vai afetar um rio que está passando aqui, né? Está passando em Guaramirim, mas não afeta toda a cidade de Joinville. Então, nós temos aí vários municípios dentro de uma bacia hidrográfica. Agora, vejam, se eu tenho aqui um rio principal, eu trato todo o esgoto dessa região, todo o esgoto, o lixo, tudo, faz tudo perfeito. Mas se aqui não for feito tudo perfeito, esse aqui vai estar sempre enxugando gelo, né? Se esse aqui não fizer tudo perfeito, em termos de adequado, né? Não vamos usar a palavra perfeito, vamos usar adequado em termos de tratamento, em termos de saneamento, o que vai acontecer? Esta região aqui vai ser afetada e, consequentemente, os oceanos, né? Os estuários e os oceanos. Hoje é dia do oceano, tinha que puxar um pouquinho e falar. E aí afeta emprego, afeta economia, afeta saúde. Então, é uma sequência de problemas para a saúde. Não. Tanto que eu trouxe aqui, peguei esse material, aliás, agradeço a fonte aqui, né? Não sei se vocês estão vendo o material da bacia, né, produzida pelo pessoal do Comitê de Bacia, esse material aqui também. Aqui a gente vê, em termos de população na bacia por município. Então, assim, e a população que gera, né, demanda por água, ou poluição. Então, a gente tem aqui Jaraguá, com a maior, essa área verde aqui, maior população, né? Então, a gente tem aqui. Aí a gente tem aqui, deixa eu ver, não é Blumenau, acho que talvez uma parte de Blumenau aqui, depois Corupá. Então, vocês podem ver que Jaraguá é praticamente a metade, né? Quase a metade da população da bacia. Então, é importante que a gente trabalhe bastante essa geração, trabalhe bem o saneamento, mas de toda forma, independente de população ou não, a gente precisa trabalhar a bacia como um todo, para que no final, porque o que tiver fora da área da bacia não vai afetar as ações, né, não vai afetar o rio e, portanto, não vai afetar os problemas de saúde, de doença, vamos lá. Bom, se nós falamos de água, de rio, né, o que que tem em termos de aspectos legais a mais, além da Política Nacional de Recursos Hídricos? Nós temos
a resolução CONAMA, que é do Ministério do Meio Ambiente, a 357, que trata do enquadramento dos corpos d'água, né? E ali tem os parâmetros, e ela trata do rio, né? Então, essa aqui trata da água bruta, a água no rio. E ela trata, e ela fala do enquadramento, como é que pode, como é que isso tem que ser discutido, tá? Já, então, aqui nós estamos falando do Ministério do Meio Ambiente, trata da água no rio. E a portaria do Ministério da Saúde, a gente teve aí a 888, que é novíssima, né? De 4 de maio de 2021, que ela só altera o anexo 20 da portaria lá de 2017. Ela trata de água potável. Então, a resolução CONAMA 357 trata da água no rio. E a portaria da Anvisa, ela trata de água na torneira. Tá? Então, nós estamos falando aqui de água do rio. Ah, daí vocês podem me dizer, tá, mas aqui é a água que eu tenho que me preocupar, então, porque essa é a água da torneira, a água que eu vou tomar. Essa sim, você tem que se preocupar, mas esta aqui também, porque é esta que vai ser tratada para se tornar essa. E quanto mais poluída ela tiver, mais complicado vai ser para nós torná-la potável. Sem falar que existe populações e até mesmo nas nossas regiões que não tem água que passou pelo sistema de tratamento. Então, são águas que você capta direto do rio ou capta de um poço, e aí, se elas não tiverem uma qualidade adequada, isso vai se tornar um problema, tá? Né, o Brasil tem 12% da água do planeta e a gente precisa de água para o nosso desenvolvimento, para a nossa sobrevivência, né, manutenção da nossa saúde, mas, e a gente fala muito, né, bate no peito, que o Brasil tem água, 12% da água do planeta. Mas olha lá, como é que é a distribuição? 79% da nossa água, né, está lá no, na região norte, que tem 8,6% da população. Né? 2,3% da água está no nordeste, só 2,3% da água, onde tem 27,2% da população. Né? 9,3% de água está onde tem 7,7% da população, no centro-oeste. Vamos dar uma olhadinha aqui para nós. Aqui, opa! Só para voltar aqui, para a gente olhar aqui, região sul, né? 14,3% da população, e a gente tem 4,2%, se não me engano, não estou vendo aqui. Então, vocês veem que mesmo no Brasil, que a gente tem água, muita água, na verdade, onde a população está, a gente não tem tanta água assim. Então, se nós precisamos de água para manutenção da vida, da nossa saúde, né, nós precisamos de água de boa qualidade, porque senão isso cada vez vai se tornar um problema maior. Aqui só, na figura rápida do ciclo hidrológico, a gente viu lá a bacia, está aí. Qualquer área, ciclo hidrológico é precipitou, percolou, né, evaporou, transpirou, condensou, né? Então evapora, transpira, condensa, precipita, é o tempo inteiro. Então, se tiver alguma coisa, se tiver poluição nesse meio, né? Falta de saneamento, né? Disposição inadequada de resíduos, isso tudo vai ficar aqui e vai circular a nosso dispor aí. E é disso que eu estou falando, né? Lixo na água, esgoto na água, sem tratamento, as cidades construídas, né, antes da política nacional de meio ambiente e muito próximas do rio, fazem com que, dos rios, né, fazem com que a gente tenha esse cenário que a gente tem aqui
mudar esse cenário que a gente tem aqui, universalizar o sistema de saneamento. Então, as consequências dessa poluição da água, primeiro, primeiro prejuízo ao abastecimento humano, à saúde da população, porque sem água não tem saúde, né? E água contaminada, temos doença. Depois, prejuízo aos usos, né, industrial, a irrigação, a pesca, a recreação, escassez de água de boa qualidade, né? Veja, quando a gente falou, se vocês se lembram bem, quando teve a crise hídrica lá em São Paulo, era muito interessante, porque, assim, as pessoas... É interessante do lado negativo, né, eu digo, porque, assim, as pessoas não tinham água em casa para absolutamente nada, e estavam lá dentro do seu apartamento, olhando para fora e vendo o Rio Tietê na frente delas, com água. Claro que o Rio Tietê baixou bastante seu nível, mas estava lá com água. Mas que tipo de água que estava passando lá na frente do apartamento da pessoa em São Paulo? Uma água 90% poluída. Então, a pessoa não tinha água em casa para beber, não tinha água para... para o banho, não tinha água para o desenvolvimento, mas abria sua janela e via água dentro de um rio. Então, é para isso que a gente tem que fazer uma gestão adequada da água, para que a gente não tenha que passar por isso, né? Para que a gente tenha saúde, a saúde que a gente precisa, né? Que a gente precisa de água para nossa, para garantir a nossa sobrevivência, e para não adoecermos, não que a, porque a água é um grande veículo, sim, de doenças, né? A gente adoece por aquilo que a gente ingere, né? Que a gente come, e a gente pode até ficar sem comer alguma coisa quando dizem assim, ah, os mariscos da região tal estão contaminados, a gente vai lá e não come, né? Mas e a água? Que está ali na, na tua torneira, que às vezes não deu tempo de saber qual é a qualidade que ela está, ou as pessoas que não têm condições de ter uma água tratada, vão adoecer. Então, as consequências são essas, a escassez de água de boa qualidade, elevação do custo do tratamento, porque quanto mais poluído tiver o rio, mais caro vai ser o tratamento de água. E aí mais caro será a nossa conta, porque hoje nós pagamos pelo tratamento da água, reservação, distribuição. Vai, outra consequência, assoreamento dos mananciais, diminuição da oferta de água e inundações, né? Então, vai poluindo, vocês viram ali algumas imagens, resíduos sólidos e tudo mais, ocorre assoreamento, diminui a água daquela região, porque ela passa a ir para um outro local onde ela possa correr livremente, né? A água, ela não desaparece magicamente, ela procura correr para onde ela possa circular. Então, se eu tenho assoreamento, eu vou ter diminuição da oferta naquela região, tá? E inundações, porque eu também não tenho, se eu estou com a região assoreada, ela vai inundar quando encher. Desvalorização das propriedades, né? Um rio bastante poluído, as pessoas não querem ficar ali na frente daquele local. Prejuízo à vida aquática, né? Para os peixes, para tudo, toda a vida aquática. Proliferação excessiva de algas e de vegetação aquática, degradação da paisagem, enfim. Impactos diversos. Aqui nós temos um quadro que mostra uma série de doenças, né? De veiculação hídrica, tá? Infecções relacionadas à falta de saneamento, e nós temos um índice de mortalidade ainda bastante alto no Brasil por falta de saneamento. No entanto, as pessoas quando morrem, não morrem, né? Não vem lá no atestado de óbito, morreu por falta de saneamento. Está escrito lá que morreu de desidratação, de diarreia, de algum tipo dessas doenças bacterianas aqui.
que acabam por desidratar a pessoa, né, e matam rapidamente aqueles que não conhecem as formas de tratamento, não sabem o que deve fazer numa situação dessa. Eu costumo dizer que a gente tem muito medo de um câncer, uma doença, que levam, às vezes, a gente às vezes tem tratamento, tem um tempo maior de vida, e, no entanto, uma diarreia, se não for tratada em 3 dias, ela mata a pessoa. Nosso organismo é água. 70% do nosso organismo é de água. Tá? Então, se nós temos uma doença dessa e desidratamos, nós podemos ficar bastante comprometidos do ponto de vista da saúde e até levar à morte em curto espaço de tempo. Aqui é casos de infecção, de intoxicação por agrotóxico, mais um veículo, né? A água leva esgoto sanitário, mas também, se usarmos muito agrotóxico, também a água vai levar isso, né? No ano 2000, nós tivemos aí intoxicações confirmadas por agrotóxico de uso agrícola, né? 2010, 11, 12, 13, então foi assim subindo, depois houve uma diminuição até 2016, 2017, 18, aqui de 19 diminuiu um pouco, mas está em patamares bastante elevados, ainda não conseguimos retornar aos patamares de 2010 e diminuir mesmo drasticamente isso. Alimentos mais contaminados, né? Isso aqui, todo ano, praticamente muda só quem é o campeão de audiência, mas são os que mais absorvem agrotóxicos. Né? E aqui os metais pesados também. Então, assim, a gente falou bastante do saneamento, né, da falta do esgoto, mas também tem a questão do agrotóxico, como eu falei há pouco, e também dos metais pesados, que também precisam ser removidos da água para que a gente tenha um saneamento básico adequado. Então, aí eu tenho alumínio, arsênico, cádmio, chumbo, cobalto, todos eles, né, causadores de doenças, cânceres. Os metais mais tóxicos, né, o mercúrio, o alumínio, o chumbo e o níquel. Aqui alguns artigos que mostram aí a relação da saúde e meio ambiente, né? Aqui, efeitos do cádmio, do chumbo, do mercúrio, arsênico e arsênico em crianças, né? Efeitos neurológicos e renais. Então, nossa, que medidas, né? O Hector falou que eu iria falar de algumas medidas, mas assim, as medidas de controle de poluição da água são implantação de sistema de coleta e tratamento de esgoto, seja de esgoto sanitário, seja de efluente industrial, nós temos que ter sistema de coleta. A legislação já falava em sistema de saneamento universal, universalizado. Ali dizia que a gente teria que ter um sistema universal. Esses esgotos não deveriam estar chegando nos rios de forma a gerar doenças. Então, controle de utilização de fertilizantes e pesticidas, disciplinamento de uso e ocupação do solo, coleta e destino adequado dos resíduos sólidos, enfim. Os resíduos sólidos são um problema sério aí, residenciais, a gente vê. Tem os resíduos de serviço de saúde, também são problemas sérios e que devem ser tratados de forma adequada, os resíduos de construção civil também, outro problema, que também causam, né, como um dos os resíduos que eu coloquei aqui, de serviço de saúde, construção civil, todos eles em primeiro, né, principais impactos, danos à saúde do homem. Tá? O resto é aspectos estético desagradável, produção de maus odores, proliferação de insetos e roedores, que são transmissores de doença, né?
presença de catadores, que sempre que eu tenho resíduo destinado de forma inadequada, eu vou ter catador, né, ali querendo ganhar um recurso, e esse catador está exposto, né, ele, sua família, a também ter algum tipo de doença. Então, aqui eu tenho uma série de doenças transmitidas pelos resíduos, né, principalmente vírus, bactérias, protozoários, né, que são transmitidos pelos resíduos também. Aqui, já indo para o final, né, eu tenho aqui um mapa que mostra aí a qualidade do ambiente e a saúde da população. Então, a perda de dias de vida, eu falei hoje sobre essa questão de perda, né, de dias de vida em boa saúde devido a doenças ambientais. Então, se eu tenho uma perda de dia em boa saúde, eu estou adoecido, estou doente. Então, isso também faz com que se perca o quê? A produtividade desses países. Né? Então, né, o Brasil está aqui em 25 a 50. Tá? Nós temos aí países, vejam, se vocês olharem aí África, né, com 100 a 200 dias, às vezes, perda em dias. E nós estamos aí entre 25 a 50 dias perdidos por conta de problemas de saúde devido a doenças ambientais, de saneamento. Então, não sei se cheguei a comentar de tudo, então resíduos, a drenagem, né? Antes de fechar, eu trago aqui, eu gostaria de falar um pouquinho, né, da drenagem, porque vocês devem ter falado, falei dos resíduos sólidos, do esgoto sanitário, da água, né, da importância da água de boa qualidade, e a drenagem urbana, que a gente praticamente não, muita gente não liga, né, drenagem urbana à saúde da população, a doenças. Eu orientei um trabalho aqui no mestrado de saúde do meio ambiente, de uma aluna, que a gente avaliou a precipitação relacionada à doença, à leptospirose. Então, para verificar, toda vez que chovia, a gente tinha casos de leptospirose. Então, por quê? Então, eu tenho lá um sistema de drenagem. Então, primeiro, sistema de drenagem para levar água pluvial. A cidade precisa estar limpa, né? E se eu não tenho sistema de esgoto na cidade, o sistema de água pluvial também vai carregar o esgoto. Onde eu tenho esgoto, eu vou ter roedores, né, os ratos e tudo. Então, a gente observou onde não havia sistema de tratamento de esgoto adequado, nós tínhamos os casos de leptospirose na hora que chovia, porque a drenagem era a tubulação de drenagem era utilizada para carregar esgoto. Mas a drenagem, o sistema de drenagem é importante para evitar justamente inundações, né? Essas inundações fazem com que toda essa água, esse solo, né, às vezes contaminado, passa rato, né, outros animais, enfim, venham para... se eu não tenho uma boa drenagem, né, eu tenho inundações. Eu observei que ali em 2000, em vários momentos, né, Jaraguá, por exemplo, sofreu com inundações. Então, é preciso ter uma drenagem bem adequada para que essas inundações não se transformem em sérios problemas de saúde para a população. Se vocês fizerem um estudo como a gente fez, relacionando os momentos das inundações com determinadas doenças de veiculação hídrica, em especial a leptospirose, vocês vão ver que vai dar uma forte correlação, né, entre momentos de chuva e a doença. E não é a chuva que traz a doença, né, mas não termos uma drenagem adequada e utilizarmos também a drenagem para lançamento de esgoto. Seria isso, eu agradeço aos que, os que ficaram aqui até agora,
Muito obrigada, professora Terezinha, pela sua apresentação e por ter compartilhado conosco, né, informações tão enriquecedoras a respeito desse tema, né, que é saneamento básico e saúde. Então, agora nós vamos abrir, né, para o momento de discussão da nossa webinar, onde a gente vai, então, deixar um período de tempo para responder questionamentos que foram enviados pelo chat. Então, eu só reforço que as perguntas podem continuar sendo enviadas ali pelo chat, e nós, então, vamos respondendo de acordo com as que foram enviadas. Então, uma pergunta que nós recebemos foi a da Carolina Lopes. Ela perguntou, como a população pode colaborar com a preservação dos rios? Ok. É bastante importante, né, você fazer essa pergunta, Carolina, porque, veja, o próprio plano de recursos hídricos, de sistema, né, o Sistema Nacional de Recursos Hídricos, ele fala de uma gestão participativa, né? Então, colaborar com a preservação dos rios é realmente participar, né, desse sistema, participar ativamente das ações para o rio e cobrar, né, o que está na lei. Eu mostrei para vocês que existem leis, né, que devem ser cumpridas, que existe a Política Nacional de Recursos Hídricos, o Marco Legal do Saneamento, que fala justamente de universalização, e também, claro, de contribuir com o destino adequado dos resíduos sólidos, reciclar, compostar, né? Não jogar lixo no rio. As pessoas acham que a água é uma coisa mágica, né? Que a gente joga e o rio leva, mas leva para onde? Né? Às vezes eu tenho lá embaixo uma comunidade que pesca, uma comunidade que se utiliza daquela água. Então, não poluindo e cobrando que as ações na Política Nacional de Saneamento e de Recursos Hídricos sejam implementadas. Obrigada, Carolina, pela sua pergunta. Outra pergunta que nós recebemos foi da Karina Lunelli. Ela perguntou a respeito da universalização do saneamento no novo marco legal do saneamento. Quais aspectos que a professora considera positivos e quais aspectos considera negativos desse novo marco legal? Bom, o marco legal do saneamento realmente tem aspectos positivos e negativos, né? Porque nós esperamos há muito tempo a universalização do saneamento, né? E da forma como está, a gente viu que até agora não aconteceu. Então, nós estamos em 2021 e a nossa média de tratamento de esgoto é 35%. Então, o marco legal, de certa forma, vem com uma previsão, enfim, de termos o saneamento, de termos o esgoto tratado, porque o nosso esgoto tratado hoje é 35%. Jaraguá pode-se dizer que é um exemplo para o país, né? E tem muito mais do que isso, né? Se não me engano, 80% ou mais. Mas a média brasileira é muito baixa, e os outros municípios precisam fazer com que a universalização aconteça, e talvez o marco legal do saneamento acabe com essa mudança, podendo privatizar algumas ações, possa realmente, possamos ter aí esgoto tratado. Por outro lado, e aí eu falo de alguns pontos negativos, é que não necessariamente negativos, mas que a gente precisa discutir seriamente é a questão da privatização da água. O esgoto tratado, o tratamento, as infraestruturas necessárias, elas podem ser privatizadas. Agora, a água, a Política Nacional de Saneamento, ela diz o quê? Que a prioridade no uso da água é o abastecimento humano. Então, se eu privatizo a água,
eu ainda fico, é um posicionamento meu, mas assim, eu tô, na hora que eu estou privatizando, eu estou vendendo, né, aquilo, estou vendendo água. Então, como é que vai ser feita essa gestão, como é que vai ser feita essa regulação, porque a prioridade é abastecimento humano, sempre, mas se eu estou vendendo para uns uma vazão X e de repente eu não tenho essa vazão, eu tenho que dar primeiro para o abastecimento humano, e aí, como é que vai ser isso? Então, eu acho que vai haver muito mais conflito de gestão. E aí, eu diria que é um aspecto negativo, que precisa ser mais discutido. Certo, muito obrigada, Terezinha. Uhum. Temos uma pergunta da Estela Malinsky. Ela fez o seguinte questionamento. Quais os principais problemas que foram evidenciados no saneamento básico com a pandemia? Olha, eu diria assim, que para a água passa por sistema de tratamento, né? Para a água que passa por sistema de tratamento. Ok, não é um problema, porque ela passou por sistema de tratamento, está lá, passou por cloração, ok. A água, a menos que vá utilizar uma água do rio direta que não passou por nenhum sistema básico de tratamento. Já o esgoto sanitário, já tem artigos que mostram que foi encontrado, né, o coronavírus no esgoto sanitário. Então, o que, que acontece? As pessoas têm preocupação num rio que recebe uma carga alta de esgoto sanitário de fazer qualquer uso daquele rio, de entrar ali, e aí eu estou com algum corte na perna, alguma coisa, entrei num rio que tem uma alta carga de esgoto sanitário que recebe, aí é um risco. Já foi encontrado o coronavírus, né? No esgoto sanitário, então, se não há sistema de saneamento, há um risco para quem tem algum, porque dificilmente você vai tomar água direta do rio que está com esgoto sanitário ali, mas se você tiver alguma entrada para os... Aí eu diria que não é só para o coronavírus, tá? Não é só para, no caso da pandemia, é para todo tipo de micro-organismo. Fechou teu som, Kathy. Perdão, agora sim. Sim. O Silvio Xavier fez a seguinte pergunta. Qual a importância da drenagem nas questões de saúde ambiental? A professora comentou, né, antes a respeito. A drenagem, agora antes de terminar, eu praticamente já havia falado, né? A drenagem, ela é importantíssima para evitar enchentes, para que a água escoe corretamente. Então, ela realmente contribui muito no sistema de saneamento básico, na saúde da população, porque a gente sabe que ninguém põe a mão no chão, né? E sai lambendo, né? Eu vou lá, passo a mão no chão, na rua, né? Então, assim, o que acontece com a água da chuva? Ela limpa esse chão, ela lava esse chão e leva para o sistema de drenagem. Então, isso é ótimo, né? Porque a gente está, é o processo. Agora, o que acontece se eu não tenho uma drenagem bem dimensionada, bem feita? Essa água, a mesma água que está lá, que lavou o chão, que limpou o chão, volta, né? E acontecem aí os contatos com a água da mesma forma. Se eu tiver um corte na perna, se eu tiver alguma coisa, ou então qualquer via de entrada de um micro-organismo, a gente vai estar mais exposto nesse caso. Obrigada. A Karine Holler perguntou, a implementação do saneamento básico é um grande desafio nos pequenos municípios, principalmente o tratamento de esgoto sanitário. Qual seria uma possível saída? Especialmente a questão do custo, né? Eu acho que justamente trabalhar por bacia é bem, bem interessante, porque você tem a integração de municípios e consegue aprovar projetos
ou de baixo custo, ou mesmo a fundo perdido, quando você trabalha com um número maior de municípios. Então, trabalhar de forma integrada, fazendo projetos que atendam um número maior de municípios, eu acho que é uma boa saída, né, para os municípios, principalmente trabalhar implantação de sistema de saneamento por bacia. Né? Eu acho que não tenho dúvida que seria muito melhor, porque hoje o governo federal fazer um saneamento básico, né, um sistema de saneamento para um município é mais complicado. Mas se eu faço para 10, 12, né, trabalhando aí com uma bacia, aí já ajuda bastante. Então, assim, trabalhando por bacia, acho que é uma... Primeiro que a unidade de planejamento é a melhor, eu mostrei para vocês ali, e segundo que eu tenho vários municípios. Claro que trabalhar com municípios integrados, mesmo que não sejam bacias, também é bom, porque qualquer lado da cidade que tiver numa bacia vai estar ou na bacia do Itapocu, por exemplo, aqui no caso de vocês, ou numa outra bacia. Então, a melhor situação aqui, principalmente considerando custo, alto custo, e aí eu diria que não só para o tratamento de esgoto, para resíduos sólidos também, porque hoje reciclagem pode ser feita dessa forma, compostagem, usinas de compostagem pode ser feita em grupos de municípios, né, ou por bacia, um aterro sanitário que vai para receber os rejeitos, né, porque de qualquer forma, mesmo que a Política Nacional de Resíduos Sólidos seja totalmente atendida, eu vou ter que ter lá um aterro para os rejeitos. Então, a melhor maneira de trabalhar é integrada entre municípios, né, e municípios dentro de uma mesma bacia. Karine até citou a questão de consórcios, né? Consórcios, uhum. Seria no nosso plano de recursos hídricos, essa sugestão que a professora comentou, né, de integrar, né, fazer um plano para vários municípios da bacia, é uma sugestão, né, de ação. Sim. Nosso plano de recursos hídricos da bacia do Itapocu. Tá aí uma boa ação para começar, para realmente sentar com os municípios e discutir, porque se torna mais barato, mas vocês podem ter certeza que o benefício é imenso. Porque, assim, ó, não há... É um buraco sem fundo no sistema de saúde. Enquanto nós... A maior parte das doenças são ambientais. E eu não estou falando de doenças só de veiculação hídrica ali, doenças diarreias e tal. Eu estou falando de câncer, né, que são por conta de todas doenças de veiculação hídrica ou de poluição atmosférica. Então, assim, trabalhar dessa forma para poder ter, enfim, universalização de saneamento básico, né, em todas as dimensões, não tenha dúvidas, vai diminuir muito o custo. Realmente, e aí os hospitais vão dar conta de atender as doenças daqueles que realmente estão doentes porque por algum motivo que não seja esse do meio ambiente. Então, acho que isso é fundamental, que a gente possa mudar, né? Que a gente possa mudar o nosso jeito de pensar sobre a saúde. A gente ataca hoje muito a doença, né, e pouco a prevenção. Então, assim, não há dinheiro que chegue para tratar doenças. Mas poderíamos diminuir as doenças se tratássemos as causas. Nós temos um comentário da Isabel Liberato, parabenizando, né? Ela disse excelente fala, a fala da professora Terezinha. Obrigada. Ela Malinsky também parabenizou. E seria isso, então. Obrigada. A gente agradece, né, mais uma vez a professora por ter disponibilizado, né, o seu tempo
para estar aqui conosco essa noite, né, compartilhando do seu conhecimento, da sua expertise, né, sobre esse assunto tão relevante, né, e tão em voga, né, de hoje. É, nós também agradecemos a presença de todos que acompanharam a nossa webinar, que estiveram interagindo conosco. A gente também, eu também aproveito para falar que essa webinar, ela vai ficar disponível no nosso canal do YouTube, então, se quiserem compartilhar com algum amigo, algum colega, só enviar o link que ela vai ficar registrada. E para saber mais também sobre a nossa programação da Semana do Meio Ambiente, que vai ocorrer até sexta-feira, basta acessar as nossas redes sociais, nós estamos no Facebook e no Instagram, como o Comitê Itapocu, também temos a nossa página do Comitê no site das Águas, e só relembrando, né, reforçando que amanhã nós teremos mais uma webinar, vai ser uma palestra sobre um programa de pagamento por serviços ambientais que está sendo desenvolvido na bacia do Rio Itapocu e que contará com a apresentação da Daiane Paul, lá da Companhia Águas de Joinville, e a mediação da Karine Holler, da Anvale. Então, mais uma vez, muito obrigada a todos e uma boa noite. Uma boa noite. Eu que agradeço também a possibilidade de participar e discutir um assunto tão importante para a população. Um abraço. Boa noite. Boa noite.